Galo, Daniel? Não sei, tem pela cara. Tomada de linha tem cara. Tira a linha só dessa. Isso aí, vamos lá. Daniel já pegou no primeiro arremesso dele, né? Já tá com um belo peixe ferrado. Vamos ver. A vara bem vergada. É, guri. Essa vara é boa ou não, cara? Uma 25 libras, F3 tem que aguentar, né? Ah, então aguenta, né? Aguenta. É. Desce aqui pra mim. Já foi, vai já. Sair aí. Aqui é bom a pescaria, porque tu não sabe o que eu digo. É um galo, hein? É um galaço, hein? Porra, Daniel. Boa, boa, boa. Vamos, cara, vamos. Vamos lá. Calhou? Tá pesado o bicho aqui. Bonito. É isso aí. Aí, cara, primeiro. Aí, galo, primeiro galo. Do dia. Aê! Aê! Valeu, bicho. Boa, cara. Boa. Boa. Porra, bicho bonito. E... Tá. Que legal. Isso aí, primeiro peixinho do dia, primeiro arremesso. Já deu resultado, já deu pra dar uma cansadinha. Quantos arremessos você deu? Um arremesso. É brincadeira, pessoal. Mas no primeiro arremesso primeiro ele pegou o galo. É... Pra testar o equipamento. Sabe o que é, Daniel? Isso aí é sintoma, tá? Que de repente dá uma porcaria de uma pescaria, hein, cara? Não, tomara espero que não. Hein, cara. É, sabe do que isso é sintoma? O mais já tá, não tá muito de acordo, mas vamos insistir que vai dar boa. É, sabe do que isso é sintoma? Isso é sintoma que se ele der um passo pra trás, ele cai no buraco. Vamos lá. Valeu. Boa, boa. Vamos pra soltura lá. Devagar, segure, segure, segure. Não segure mais. Foi pra água, ó, foi pra água. É, maravilha. Isso aí. Beleza, lá que tem mais. Velho. Vamos lá. Achou. Valeu, Daniel. Até outro. Aquilo? Mais um. Dois arremessos, dois peixes. Dois arremessos, dois peixes, hein? Tá mas bom é o negócio peixe, aqui, hein? Que é peixe. Eu tô achando que esses peixes é tudo puxa-saco. Ah, e o homem já ficou desenhador, né? É. Mas não brigou até agora, tá aqui. É um galinho, papel. É um galinho, é um galinho. É. Olha aí, ó. Galinho pequeno. Galinho pequeno. Esse é o esse não é galo, é garnizézinho. Hein? Esse é o galizézinho. Garnizézinho, isso aí. Deixa eu botar um camarão mais pesado aqui. Aí, vai pra água, filho. Olha mais um, hein, velho? Mais um peixinho. Mais um galinho. Bem pequeno. É um garnizé. Garnizézinho. Aí, ó. Não quero te menosprezar, meu filho, mas chama o Tata. Chama o Biza. Cantada, pelo menos eu tô bom aqui. Pois é. Segunda que eu canto. O Pedro canta e a gente capricha. Cantor. Cantor. Olha lá. Capou duas vezes. Ferrou e capou duas vezes. Mais um galinho. Vai ver o pegou. Só falta nós, né? Olha aqui, pegamos junto aqui, tá vendo aqui, ó? Ó, tá tudo encaixurrado, ó. Joga atrás. Tá tudo junto, ó. Só largar, ó. Largar e trabalhar que não é galo. Olhete? Olhetinha? É, acho que é olhete, sim. Olhete? Olhete ou achou? Olhete? Tá tudo encardumado, tá ali de ver. É. Isso aí que bateu lá, mim. Bem provável. Tá o cardume? Bateu um, aí. Daí eu ferrei o outro, escapou. Foi boi? Aham. Uhum. Falei de boizinho. É? Mais um peixinho. Briguentinho. Vai pra água. Foi-se embora. Dá pra pegar um desse de uns 20 quilos, né, desse? Um peixinho, pelo menos. Segura. O que o Pedrão pegou lá? Um vermelho! Bonito vermelho! Oh, bonitão, hein? Estamos fazendo aqui
em Itacolomi, saindo de Guaratuba. É um conjunto de pedras, forma uma cordilheira aqui por baixo. Deixa eu tentar te pegar aqui. Vou mostrar pra galera aqui, ó. Vermelhão, olha o olho dele, que coisa mais linda. E essa é uma pescaria de mar. Não me machuque, não me machuque. Vai direto. Vai lá, Fragoso. Não quer? Aí? Foi. Essa pescaria no mar, nessa situação, é uma pescaria muito variada. Como vocês perceberam lá, o Daniel já pescou alguns galos, pescou um olho de boi de pequeno porte, e agora saiu esse vermelho. Nessa pescaria aqui a gente está usando basicamente iscas de fundo, mas também aqui nessa região é muito comum que se use faça a pescaria de currico, que é o barco em movimento com a isca, as linhas soltas atrás, com o barco navegando. Então é isso aí, galera. De quanto show tá na área, estamos pescando aqui e esperamos aí mostrar mais peixe para vocês. Vamos que vamos! Mais um. Parece ser maior. Galinha. Mais um paparzinho. Yay. Maior, mas ainda é o Boa, Daniel. Isso aí. Boa, Daniel. Isso aí, pessoal. Boa, Daniel. E suas... Esse já cresceu um pouco mais, hein? Agora, esse dos papel tá maiorzinho. Chama o nono. Não é galo e nem garbizé. Que é isso aí? Esse é um meiote. Meiote. Olha o Daniel aí. Mais um peixinho. Olha, cara, vou ter que falar, o homem tá com uma mão hoje que eu vou te contar, viu? Tô com goteiro. Goteiro que é bom. Obrigado. Goteiro é bom? Olha aí, ó. Mais um garmizé. Opa, esse é do bom. Esse é do maiorzinho. Aê, boa, Daniel. Camarãozinho Laguninha. Mais um galinha. Beleza, Daniel. Vamos lá. Vai pra água, bichinho. Lindo peixe, hein? Bonito. Foi. Foi com uma bala. Olha aqui, ó. Galizé? Não, vermelho. Olha, pega pelo lado. Esse, aquele do Pedro é um vermelho. Esse aqui é um vermelhinho. Olha aí, gente, ó. Veio de intrometido, porque pegou pelo mar. Opa, esse é o... Barana? Escapou. Barana, será que deu aquele salto ali? Pelo ferro. Boa, barana. Tá batendo com ele. Tem um cardume aqui, tá vendo? Tá vendo o cardume aqui? Ah. Aí, ó. Bateu no veio. É, agora barana. Vem. O barana. O barana, ó. Vai sustentar agora? Ele escapou. Veio batendo. Não entrava. Provocando. Tá aqui a bichinha. Baraninha. Tá pra vir. Vamos embora. Vamos lá. Cadê o galo? Vermelhão. Oh. E briguento ainda, hein? Boa, Décio. Décio mudou de tática, botou um jump. Aí, pegou um vermelhão. Que cor bonita, hein? Essa cor lembra que passa, Décio? Guará. Guará. PMKT. A Jigue Mica. Vai. Vamos lá. Primeiro peixinho no currículo.
Vamos lá, Daniel. Também solta 200 metros de linha, cara. Olha aí a bicuda. Boa, é uma bicuda. Mais um peixinho diferente para mostrar para vocês aí. Pescaria de mar, é isso aí. Extremamente eclética. Agora que ela resolve não me deixar. Aí, aperta bem aí que sai. O alicate tá por aí, Pedro? Boa. Aí. Tá aí a bicudinha. Minha linda. Pra água, bicuda. Vai pra água. Vai embora. Boa, Daniel. Vou embora. Isso aí. Escuta aqui, Daniel. Você trouxe os companheiros pra quê? Trouxe os companheiros pra vir apreciar a paisagem. Tá certo. Vamos lá. Faz parte, pescaria e pescaria. Daqui a pouco o jogo vira. Eu espero que não. Valeu, parabéns. Valeu, obrigado. Vamos lá. Aí, demorou, mas mais um galinho, aparentemente. Bravo, ainda por cima. Bonito, hein? Cresceu mais um pouco. Belo peixe. Aí, pessoal. Boa, Daniel. Peixinho. Para animar. Ficou bastante tempo sem ter ação de peixe, agora voltou a ter. Vamos ver se aparece os maiores. Para a água, bichinho. Show de bola! Triplê, pessoal! Ei, coisa linda! Três play! Três play! Linda, rapaziada! Triplê, né? Na modalidade do currículo, triplê da galera! E a água, pessoal, não sei se vocês conseguem enxergar, mas a água tá uma maravilha! Fragoso, tenta mostrar aqui embaixo, Fragoso, vai estar bem, bastante mexido aí na imagem. Mas olha a pedra, a nitidez que cai, não tá tão raso assim não. E tá vindo um triplezão. Olha lá, o Daniel já tirou. O Daniel tá chegando aqui, o do Décio tá chegando também. Vou sair daqui, gente. Pode sair. Erga por cima, erga por cima. Isso. É que eu tava aí a vara do Daniel lá, eu sabia que você ia dar essa manobra. Não, não tinha outro jeito. Tá. E tá brigando. Pegou por baixo, né? Pegou por baixo. Talvez também, porque tá bravo. Passa o alicate aqui, né? Tá aqui. Tá quase ficar em pé aqui. Imagino que a filmagem também não tá fácil de fazer. Olha lá, ó. Aí, o Pedro pegou um carapau lá, ó. Maravilha! Aí, achou. Qual foi a variedade dos peixes aí? É choveta esse aí? É... Não. Carapau. Charelzinho. Que agora eu preciso aqui de um auxílio. Aí, o peixinho do seu Pedro. Aí, galera. O terceiro do nosso triplê. Vamos devolver o bichão pra água e vamos seguir nossa pescaria. Fragoso, vai no mergulho lá, Fragoso. Valeu, velho. Parabéns, boa. Meu filho. Valeu, Daniel. Boa. Valeu, Décio. Boa. Valeu, pai. Isso aí. Se não fosse o piloteiro. Não, o piloteiro é tudo, né, cara? Na pescaria, né? Boa, Décio. Eu tô. Pode segurar, Décio, que eu vou virar contra o. Aí. Olha a onda. Segura-se aí, piazada. Desce, tá mais. É, galera, não tá fácil a pescaria aqui. Ficar não. Em pé é um desafio. Desce com mais um peixito.
Boa, Décio. Achou a isca certa agora, Décio? Sim. Massinha. Aí, ó. Aí, ó. E que é esse? Mais um peixe então. Esse é um xerelete, né? Vai pra água. Aê, Décio. Boa. Mais um peixe, galera. Cavalo em cima ali, cara. Só te esperando o Décio recolher. E aqui é o pior lugar, aqui, ó. Eita aí. Ainda, olha a onda aí, olha a onda. Onda, olha a onda. Olha a onda. Aí, agora ficou pra você. Uma minguerinha. Minguerinha. Só cuidado aí. Pequenininho, mas é peixe, né, pessoal? Isso aí, cadê o alicate? Tá aí? Tá aí. Boa. Vocês estão vendo como tá difícil a pescaria. Mas na parte mais mexida da ilha, a gente pega o vento aqui nordeste de frente, é a parte que tá a maioria dos peixes. Então a gente tem que se sujeitar a ficar balançando. Acredito que a imagem em casa também não esteja das melhores, mas estamos fazendo o nosso melhor para mostrar essa pescaria para vocês. Vai estar chacoalhada só. Vai estar chacoalhada. Peixe. Mais um peixinho. Boa. Pelo jeito não é dos grandes, mas peixe é peixe. Tá valendo, tá valendo. E a passada não falha, né? Não falha. E o balanço também não. Tá fácil, mas não falha a passada. Boa. Aqui acho que vai sair, saiu. Isquinha jeitosa, sem, mais uma vez, fazendo sucesso. Mais um peixinho. Não porque é pequeno, pescaria não é só feita de peixe grande, né? Vai pra água, meu. Pescaria é de qualquer peixe. Peixe é peixe. Peixe é peixe. É ter ação. Bem melhor os grandes, né? Dublê. Dublezinho lá, Daniel também. Tem muito peixe. Tá fácil. Samba que samba, rapaz. Samba que vai. Muito show. Aê, essa já tirou dele. Opa! Fugiu? Não deu nem tempo de que ele saiu. Olha, o Dessa também já saiu. Saí dessa, né? E a jeitosa fazendo sucesso. Aí, olha, olha o tamanho do peixe que ela pegou lá. Agora também pegou, é? Peguei. Ah, você acha que eu vou ficar, vou perder pro Décio? Mas nunca. Olha o Décio aí. É, Décio até pela guerra. Tá aqui, aqui, alicate. Pera aí, já tá vai. Tá comigo. Deu, tá aí, Décio. Vou furricando agora aqui, pega mais um aqui, daí nós vamos direto. Dos grandão. Ah, é bonito. Porque é o primeirinho. Aí, ó, só. Coisa linda, hein? Coisa linda, hein? Eita, vamos lá agora. Ei, gurizão. Boa. Boa. Vamos no pau.
A corzinha, para quem nos assiste, olha lá, ó, aquele cinzinha que vocês já viram. E aí, ó, roubá-lo aqui no farol, na barra de Guaratuba, entre Guaratuba e Caiobá. Vamos devolver o bichão pra água. Né, guri? Vai lá. Adeus. Muito obrigado. Pescaria de hoje, pessoal, como vocês já acompanharam, começou lá fora. Começamos a pescaria lá nas ilhas. É, agora retornando por conta desse vento, vocês conseguem perceber até pela superfície da água mexida, o vento lá fora, que não estava na previsão, nos surpreendeu. E a gente voltou aqui para dentro da Bahia para fazer uma pescaria interna, numa região mais protegida. Resolvemos parar aqui logo após a passagem da barra de entrada aqui de Guaratuba, para tentar uns robalinhos, e já acertamos um peba bonito aí. Maravilha, vamos continuar porque já deu um bom sinal. Vamos que vamos. Robalinho, pessoal. Traga. Peraí. Pescaria aqui, conforme a gente falou, dá uma olhadinha. Vocês conseguem perceber agora que o vento diminuiu um monte. Tá chegando. Ah, é uma espada. Olha o espadão aí. Pescaria de... Hoje foi uma pescaria variada, hein? Hoje podemos falar que foi bem variada. Como eu tava falando pra vocês, a gente veio pescar aqui dentro da Bahia por conta do vento lá fora, né? Como eu já tinha falado antes. E aqui agora tá bem abrigadinho, né? Você consegue perceber pela água que a diferença é muito grande. E aqui, ó, o tamanho da criança. Esse peixe é bonitão. Bonito, né? Cuidado que ele vem na mão, viu? Encostado na água, eu já tive essa experiência aí. Pois, mais um peixe diferente, eu não sei nem quantas espécies diferentes a gente pegou hoje. Pescaria bastante variada, bastante interessante. Não tivemos nenhum grande peixe, a gente foi atrás dos galos lá fora, o vento nos atrapalhou, conforme a gente já falou. Os robalos aqui dentro, achamos um peba até de um tamanho interessante, mas nada muito grande. Mas, em compensação, foi um dia muito divertido, de bastante ação e de bastante variedade de peixe, que é muito, muito legal num dia de pesca. Bom, pessoal, chegou ao fim o programa de hoje. Foi um dia bastante divertido, bastante variedade de peixes. Tive aqui hoje o prazer de pescar aqui com meu pai, com o Daniel, com o Décio. É, são grandes parceiros nossos aí, grandes amigos também. E foi um dia muito interessante de pesca. Como já falamos algumas vezes durante o programa, o vento hoje nos pegou de surpresa. A previsão do tempo não estava dessa forma, era para o mar estar lisinho nos esperando. Mas a pescaria lá fora é assim mesmo, a gente nunca tem certeza do que vai o que nós vamos encontrar até chegarmos lá. É, pessoal, muito obrigado a vocês. Eu queria agradecer o pessoal de casa que nos assiste. Muito obrigado. Esse é o nosso primeiro programa de 2021, sendo gravado em 2021. É um agradecimento especial aos nossos patrocinadores também, que nos dão força. E sem vocês e sem os nossos apoiadores, seria impossível poder transmitir o programa para vocês. Beleza, galera? Até o próximo. Tamo aí, e vai ter mais pescaria, se Deus quiser, em 2021. Grande abraço. Tchau, tchau.